times fracos, públicos baixos, calendário apertado, ingressos caros. Um campeonato muito criticado que está chegando ao fim. Mas a verdade é que, independente da competição, títulos todo torcedor quer. Até do estadual. O Flamengo, que já estava praticamente garantido, carimbou de vez o passaporte para a final com a vitória por 3-1 sobre a Cabo Friense. Pelo menos que eu conheço, desde que fui torcedor, garoto, depois, mesmo jogando, depois não estando aqui, mas o Flamengo sempre luta para vencer o Carioca, porque é muito importante, a gente sabe disso, da torcida. É uma rivalidade, o futebol é legal por isso. Se a conquista do estadual é importante pela rivalidade, para a torcida, não poderia ter momento mais adequado para essa final. Flamengo e Vasco, o clássico dos milhões, o mais tradicional do Rio de Janeiro, em um momento que o time cruzmaltino não vence o estadual há 11 anos e precisa dessa conquista para conseguir o apoio da torcida em um ano complicado. Não só em função desse ano, né? Desde 2003, aí uma certa ansiedade, expectativa, uma vontade do torcedor comemorar, então nós sabemos da importância do título. Dos grandes, o time que mais lamentou essa final foi o Fluminense. Com o gol de Edmilson, artilheiro da competição, o Vasco eliminou a equipe do técnico Renato Gaúcho. Agora o jeito é rever os erros e arrumar a casa pensando na Copa do Brasil e, é claro, no Campeonato Brasileiro. E a gente sabe que a gente precisa oxigenar o nosso grupo. A gente precisa trazer mais reforços. E nisso a diretoria está atenta. Os nomes estão lá. E eles estão se mexendo. Então nós tínhamos que esperar terminar o campeonato estadual. Terminou. Agora é com eles. Os nomes estão em cima da mesa. Para o torcedor do Flamengo e do Vasco, é hora de mudar o cenário e encher o Maracanã. Faltam apenas duas partidas para gritar a campeão. E é claro, fazer aquela brincadeira com o adversário. O Jaime já tem, né? Taça Guanabara. Hã? Mais velho, mais experiente. Deixa os mais novos ganhar. O que você acha?